beleza? Aqui quem fala é Vitor Adriel, pro portal Guitar Now Online. Bom, vamos dar continuidade à nossa série dos riffs, com a música Make Some Noise, só que dessa vez vamos fazer o solo da música. Bom, eu tive o prazer de poder tocar com o Doug Aldrich, que foi o cara que escreveu esse solo, e ele gravou a minha guitarra com um garfo. Ele gostou de mim e tal, e a gente ficou brothers e tocamos juntos em Las Vegas, tocamos essa música, foi legal demais. Bom, galera, vamos pro solo. O solo começa nessa primeira posição da pentatônica aqui, Fá menor. O solo começa com um bend aqui na casa 4, na corda 3. E desce aqui, ó, corda 1 e corda 2. Provavelmente você ouviu muito isso em blues, rock, tudo, todo esse lick é muito comum, todo mundo usa. Bom, fez ele. E eu preciso de um slide aqui, ó, da 5 para 7, corda 2. Bom, depois do slide, 5 para 7, faz o lick de novo. Dessa vez vai parar nesse lá aqui. Na corda 3, casa 2. Então vamos lá, por enquanto estamos assim. E pode abusar do vibrato, que o Doug Elliott é um cara que usa muito isso. Ele tem uns dedos gigantescos e ele. Bom, aí repete mais uma vez. O primeiro lick. Só que dessa vez tem uma variaçãozinha. Você vai fazer o slide. Casa 5. Casa 7. Vai fazer um bend. De um tom. E vai voltar aqui pra casa 7. Então por enquanto. E aí vamos para a segunda parte. A segunda parte vem aqui para a quarta posição da pentatônica. Tem um puta som bacana e ela começa aqui. Um slide, você tá aqui, você vem da 7 para 12, de um bend da 11 para 12. E aí, pull off para 9. Pull off para 9, aí 12, 9. E 10. Então é. E aí, para finalizar o lick, 11, 11 e 9. Corda 3 e 4. Então, no total ficou. Beleza? Agora vamos para a terceira parte do solo, que eu acho a parte mais complicada. Vai ser uma palhetada bem interessante que ele usa, que ele chama de esticar o picking, que consiste em palhetar para baixo, fazer o pull-off e fazer uma palhetada alternada em cima. Ele usa muito isso em todos os trabalhos dele, praticamente. Bom, então vamos lá. Que faz a pestaninha aqui na 9. Vai repetir isso 3 vezes. Pull-off, palhetada. Aí aqui 3 vezes. Vamos para a próxima posição. Que é a quinta posição, a última, né? Aqui, ó. Da 11 para 14, aqui, ó. Você vai só uma vez, né? Volta para a primeira posição que o Fá que a gente começou. Então começa. E aí volta para aquele mesmo lick que a gente começou aqui. Só que dessa vez o bend, em vez de ser aqui, vai ser na corda de baixo, na primeira corda.
pode abusar no vibrato também. Então essa terceira parte ficou o seguinte. Beleza? Agora vamos para a quarta parte do solo. Já para finalizar quase. Um bend aqui, naquele mesmo bend que a gente fez no começo. Só que desse bend aqui vai ser de um tom e meio. Bastante vibrato e bastante vontade. Então, beleza. Veio do. E aí vem. Depois desse bend, vem um lickzinho clássico de blues, de tudo. Que é esse aqui, ó. Com certeza já ouviu isso em algum lugar. Então ele começa aqui na 15. E aí agora a última parte para acabar o solo. Um slidezinho aqui para 12. Bend na 14, volta para 12, bend de novo, volta para 12, e aí ó, um slide, pode dar um que você quiser para chegar na 12, vibrato, e aí você vai descer na escala menor harmônica, aqui no diminuto, né, quase um arpejo diminuto aqui, ó. Essa também é bem complicadinha. Aqui na casa 7, bem também, bem forte. Bom, esse é o solo. Vou tocar o solo inteiro bem devagar agora. Pra ver se não faltou nada, né? Vamos lá. Solo de Make Some Noise, bem bacana, bem rock e dog out, cara, sensacional. Bom, espero que vocês tenham curtido, curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal e tudo mais. Falou galera, um abraço. Make some noise.